Olá, eu me chamo Yuri Eliadef, atualmente sou doutorando em História pela Universidade Federal do Maranhão e sou professor da rede básica e do ensino superior em instituições privadas no Maranhão. Hoje irei apresentar o texto Quem Lê Tanta Notícia, do professor doutor Marcelo Cheche Galbis, que é professor da Universidade Estadual do Maranhão. A partir da reflexão desse texto, eu vou sugerir propostas didáticas para serem usadas em sala de aula. Partindo para o texto, é importante dizer que o autor, ele com o título, ele já faz uma provocação, né, dizendo de quem leria tanta notícia. É o professor Marcelo, ele chama a atenção que a liberdade de imprensa, ela vai ocorrer em Portugal somente a partir de 1820, né, depois da Revolução do Porto. E pela primeira vez na história de Portugal, que também era a nossa história, vão experimentar liberdades que hoje reconhecemos como fundamentais. A independência do Brasil, ela vai ocorrer nesse contexto em que os homens livres, eles poderiam debater publicamente sobre os rumos da nação portuguesa. Né? Isso vai ocorrer principalmente por meio dos periódicos. Um outro ponto que o autor chama a atenção é que com a elaboração da Constituição do Reino, foi elaborada nesse contexto e que só ficou pronta em setembro de 1822, permitiu que ocorressem debates de alguns temas, como a manutenção da escravidão, a situação dos libertos, a graduação do fim do tráfico de escravizados, a povoação do território americano por imigrantes europeus, a influência britânica sobre o governo português e, claro, a situação do Brasil perante todas essas transformações. O autor, ele também destaca que os redatores, eles foram importantes para essa agitação, né, e movimentaram um mundo de futuro imprevisível. E ele diz também que muitos desses redatores, eles eram clérigos ou advogados, e alguns ocupavam até cargos públicos. O autor, ele vai encerrar dizendo que a liberdade de imprensa sacudiu o mundo luso-brasileiro. Ainda que autorizado, o exercício dessa liberdade era uma aventura perigosa, mas fundamental. Ontem e hoje. E a minha sugestão de atividade são duas. A primeira é que o professor ele deve promover um debate em sala de aula acerca da liberdade de imprensa no contexto da independência, e depois disso ele vai fazer um paralelo, né, de como é essa liberdade na atualidade. E a segunda sugestão seria que o professor utilizasse o formato digital para a leitura dos textos jornalísticos desse contexto, que estão disponíveis na hemeroteca digital, e observar quais temas e discussões estavam em voga naquele contexto. E por fim, eu encerro agradecendo ao Portal Bicentenário pelo convite e destacar que essa é uma iniciativa muito importante, pois é levar para a sala de aula aquilo que está sendo debatido na academia. E também indico a leitura completa do texto do professor Marcelo, tá? Que há de contribuir bastante para os assuntos que são discutidos nesse texto em sala de aula.